Sim. Bom, galera, que acabou a marca, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal de Rock Chig. E galera, hoje estamos aqui para um Gogo e é o primeiro Gogo do modo Rock. Nem eu sei se isso vai dar certo, mas a gente vai tentar. E também é a primeira vez do Nitro no Gogo. Olha só, cara, o Nitro aqui que tá com um carro bem humilde. Olha só. E cara, o Nitro também foi bastante importante esse ano aí para o canal, por causa dos vazamentos, mas cara, é foda. E bom, vamos ver no que vai dar, né, galera? Então já sabe, já deixa aqui o like. Se você não vê aqui no canal, se inscreve, seja muito bem-vindo. Exame código Cabelo de Logo, você tem 6% de desconto. Lá vocês pegam o projeto de Octig e tudo mais. Mas boa sorte aí, Nitro, e bora lá. Oi, oh, yeah. Aí, bora lá, vamos um time aqui laranja, porque sabe como é. Boa sorte, Nitro. Olha que bonitinho que ficou laranja e vermelho, mano. E o servidor tá bugado. Boa, Psyonix, olha só. Vamos quitar que... aí. Não, é, tá bugado. O servidor está uma beleza na época que ele tá gravando, pelo menos. Espero que quando esse vídeo sair já tenham arrumado isso, pelo menos. Ó, bora lá. Tô aqui um tchau. Agora sim, mano. Olha só. Os mutators aqui 10 minutos. Acelera a bola super rápido. Peso da bola super leve. Bounce. Low. Busha carregar rápido. E é com disco, né? Não sei se isso vai dar certo. Eu pensei que tinha tomado um gol já, mano. Porque a bola... O negócio passou embaixo do meu carro. Vamos lá. Nossa, tá sambando o negócio aqui. Vamos lá, vamos lá. Ui, mano, a estreia tá vindo rapidinha. A bola não vai subir. Não é, não vai ficar no ar. Vixe, agora como é que vou chutar isso forte? Só chuta, mano. Chuta e descubra. Nossa, porque você é vai tomar ruim. O primeiro já, Nitro. 1-0 no contra-ataque, mano. Você veio junto com a bola, mano. Olha, ó. Eu só aproveitei não. E chutei. Tem que tomar cuidado pra não chutar no meu campo, porque é tudo neve esse mapa, então você enxerga nada. É difícil, né? Outra coisa, cuidado pra não pular na hora do kick-off, tá? Senão o disco passa debaixo de você. Oh, oh, como ela ficou? Ela ficou em pé! Não! Olha onde chutei, velho, meu Deus. Meu Deus. Faz tempo que eu não jogo, viu? Só lembrando. Eu tenho um negócio aqui muito legal. Calma aí. Para. Nossa, parou certinho. Vou ficar aqui no gol, quero nem saber. Você vai, mano, você vai chorar quando eu fizer isso. Oxi. Oxi. Oxi, não tá funcionando. Mas aí era muito OP, cara. A velocidade que a bola pegava com isso era absurda. Sério mesmo, galera. Ah, a bola vai pular. Algumas pessoas acham que devem saber o que eu tentei fazer ali. Acho que tu ia tentar... Oh! Bola, velho, dá não. 2-0, mano. Oh, muito bom isso. Olha a velocidade. Caramba, olha a velocidade disso. Muito rápida, não sai do chão, velho, praticamente. Aí eu pulei no kickoff. Olha, quase, hein? Quase passo de você. Ah, tá no meio? Sei lá, tá no meu campo. Não, tá no seu campo. Tô sua. E vamos lá, Nitro. Cara. Vou te dar uma dica, na hora que você chutar ela, não pula também. Ah, a bola... Ah, eu encostei na bola, já foi pra Nárnia. Toma aí, devolve então. Ah, obrigado. Ela acha que ela vai subir na parede e vai voltar para o seu gol, vai entrar. Nossa. Joguei lá do outro lado agora. Consegui ser pior agora, relaxa. Legal, tá maior calor aqui, a gente ir jogando em mapa de neve. Nossa, olha onde... Nossa, eu não cheguei nela ainda. Olha isso aqui, Nitro. Viu? Aconteceu nada. Nunca vai entrar. Eu agora quê? Entra. Agora entra. Não! Mano, veio muito alta. Nossa, deu um mó chute agora, bizarro. A bola subiu muito. Olha isso aqui. Ó, só uma coisa, a bola não bateu no seu campo, tá? Por isso que valeu isso aí. Ó, na parede, no chutezinho, pá! 134. Caramba. Estamos brutos. Tá, ah, mas ficou da hora, velho, tá da hora isso. Quase que eu pulo de novo, tô me controlando pra não pular. Eu tô evitando pular também. Toda sua. Ih, caramba. Ah, ela foi com pouca força agora. Ah, aí eu chutei direto. Ah, não. Aí eu entreguei a bola, pode ficar. Ai, quase ela passa. Ah, e a bola só encostou em mim. Mas aqui, ó. Eu vou jogar pra lá. Ela vai subir. Quando ela descer, eu faço aqui, ó. Pra fora, entendeu?
Mas relaxa. Você vai ver que essa tática vai dar certo ainda, Nitro. Confia em mim. Eu passei perdendo a bola, sei lá, velho. Agora a gente entra. Domina. Se você não tivesse, né? Que triste. Chutou no canto que ele não vai pegar agora. Eu já peguei o jeito desse modo com o Rock. Desculpa. Eu já peguei o jeito literalmente. Opa, é minha, hein? É isso que eu queria. Ah, vai voltar pra cá, vai voltar não pra vai, cá. Não vai, sabe por quê? Porque voltou. Eu vou mandar o disco assim, ó, pra você. Que não resultou em nada, mas ok. Eita, pega! Também não. Imagina se isso vai entrar, nos. Ah, não duvido. Sei lá, do jeito que essa bola é. Nossa! Calma. Tá no campo de quem? Voltou tá no campo para de o meu quem? Campo. Não, tá no seu. É, tá no seu, mano. Por pouco, hein? O negócio era ter tacado de volta no campo, mas não voltou. Ficou no meio. Ou da sua. Para disso, que eu não quero. Eu quero frear isso aí, mas ela bate em mim, ela já volta pra você. Eu quero fazer a tática então, que eu tentei naquela hora. Calma. Só um toquinho a bola já vai longe. Ah, não, disco. Disco, volta. Eu vou... Tá... Ah, errei. Nossa! Nossa! Não entrou. Foi trave isso. Velocidade que pegou, velho. Se chutar mais meu assim, lascou, velho. Deus! Toma até a virada. Foi muito rápido. Ai, não bate no chão. Olha, quase. Tá, mano, tem que descobrir como freia essa bola, velho. Ah, agora vai tipo... dar pra eu frear. Calma, vem, vem, vem em mim. Ó, eu gelei. Olha o que eu vou fazer. Oh, deu errado. Vai voltar pra ali. Não vai dar. Voltou, tá. Vamos ah, de novo. Acho que é muito fraco. Vamos de novo. Não vamos, não. Errou. No... Cara, eu tô trolando muito, velho. Quase! Ia valer, porque o primeiro toque eu dei lá em cima, verdade, no meu campo, aí eu desci junto com ela, mano. Isso é bonito esse gol. Sem brincadeira, tava sem no meio, fácil. Tava no meio a bola ali quando eu chutei. Beleza. Não, você me ajudou, porque você fez um negócio que eu tava querendo fazer aqui. Ah, que triste. E não deu certo agora, mas relaxa. Uma hora dá. Ah, caramba, eu só encostei na bola, já fui pra lá. Ah, muito sem força, não dá. Não! Agora tem forno, meu Deus. Agora sim ela... Ah, mas ela voltou já pra você. Eu quero pegar ela no alto assim, galera. Essa é a tática que eu tô querendo fazer. Ah, ela velho, no eu alto, tô chutando, bonitinho, mano. Ó, assim, ó, assim, ó. A gente vai dar uma dominada. Ela vai pingar, não pingou. Por que eu defendi assim? Ui, agora ela veio boa. Ai, rapaz. Pinga, pinga, pinga. Aê, garoto! Ah, não foi. Opa! Ah, eu pensei que tinha entrado ainda. Eu já tava comemorando. Ela veio... Ela tava dando a pingadinha que eu queria, a dona dela parou. Opa! Ah, isolei. Isolei bonito agora. Ah, vai voltar pra você. Nossa. Pega aí de volta, vai. Entrou. Não, não entrou. Às vezes a bola entra quando ela vem assim na parede. Tem uma pequena chance disso acontecer. Ah, sai um pouco do gol, por favor. Eu vou fazer um gol de costa em você. Eu vou fazer nenhum gol, quer apostar? Fazer um gol de costa, quer ver? Vamos de costa nele. Nossa, velho, por que essa desgraça não pinga? Eu acho que tá errado de qualquer jeito. Calma, aí eu gostei. Calma. A gente pega aqui. Ah, não, não, não. Vai passar, vai passar. Passou. Obrigado. Mesmo. Nossa, eu achei que ia ser contra. Nossa, eu pensei que ia entrar. Pensei muito. Eu também. Eu errei o boost. Ah, eu tentei fazer um gol de costa agora, você sabia? Puxa de costa isso. Ah, errei a bola. É agora. Não, quase, mano. Aí a bola volta pra você, olha que bonito. Quase. Caraca, achei que ia entrar. Calma, mano, calma. Ah, devolver agora de você aí. Vamos lá, o objetivo é isso aqui, mano. Vamos, vamos. Você tem que tomar cuidado pra não tomar o gol. Ah, é. Nossa, agora eu errei.
Eu nunca vou acertar um gol, velho. Não tô chutando nem reto. Nossa. E olha ela indo para o gol. Boa. Mas não vai entrar. Nossa, como ela veio. Pera, tá no campo de quem? Eu não vim. Calma, vamos ver. Vamos ver no tiratema agora, vai. Cadê o VAR? Vamos ver no VAR. Ela bateu onde? No meu campo. Meu campo tava no meio. Ah, tava no meio. Caramba, eu não tava preparado. Você pode ver que ela tá no meio por causa do Bush até, mano. Ah, eu fui brincar, tomei. Ó, ainda pra decolar igual bola. Ah, acho que foi. Eu fui brincar, vacilo meu, né? Fazer o quê? Ah, foi... Não, a gente permite isso aí, porque, mano, eu quis brincar no kick-off. Pelo menos um gol, então. Não eu vou reclamar. Ah, vai entrar. Vai entrar isso? Impossível. Não, não dá pra não você vai, chegar. Não, não. Nossa. Eu só encostei na bola, já foi lá pra Narnia. Não dá, assim. Oh! Nossa, não entrou! Meu, ia ser um golaço agora! Ah, agora tomei, foi no... Nossa, não entrou! Nitro, se você toma aquele gol, mano, eu ia falar... Ia ser absurdo aquilo, sem maldade! Eu ia desistir já. A bola já explodiu na travessão, daquela forma. Tá, não tinha encostado no chão. Não entrou de novo. Mano, galera, eu ia fazer o golaço, velho, nesse modo. Aí foi no alto. Ué. Você vai ver, calma. Eu vou explicar. Tá no meu campo, chutei, você defendeu. Eu fui lá e completei porque a bola não tinha caído no chão. Ah, verdade. Entendeu? Sim. Caraca. Ah, foi pra fora. Ui, volta. Errei, não. Toda sua, Nitro. Ah, é, toda minha eu erro. Nossa, mas foi muito forte agora. Nossa. Olha! Entrou no gol. Meu Deus! Nossa! Oh, que chute, mano! Que isso, velho! Olha que beleza! É, mano, olha esse chute! Olha como ela foi! Ela foi. Nossa! Apareceu um disco voador! O disco parecia um disco voador, literalmente, com esse chute. Agora é que morri. Ó, Nitro. Eu venho aqui. Esse não quero ver, não. Tô tranquilo. Eu tomei 7 gols. Ah, não deu. Foi fraco agora. Quase errei isso. Não cheguei! Eu tentei chegar. Aí, tirei daqui. Caga, pensei que ia chutar contra. Não, fazer gol contra. Eu subi em cima da trave. Ai, quase, hein. Vai, Nitro, pra gente tirar o 7-1. Vamos, vamos. Não. Encostou no chão. É, Nitro. Hip. Eu joguei a bola de volta para o meu campo, mano. É o que? Você fez isso, velho? GG, Nitro. Obrigadão, velho. Mano, gostei demais de jogar gol nesse modo, cara. Mano, deu muito bom, na moral. Ficou muito divertido. Olha a pontuação, velho. Tá pega. Nitro, brigadão pela participação, cara. Galera, espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais de gol no modo rock, cara, digam aí nos comentários, porque, cara, ficou um negócio tão da hora, mas tão da hora que nem eu esperava que fosse ficar assim, mano. Então é isso. Obrigado a todos. Valeu, falou e fui. É nóis. Oh, yeah.